Chegamos de novo, tudo no lugar, meu sonho ficar em cartaz, pra não precisar montar a mala, desmontar a mala. Ai, que descanso. Acabando o show, hoje vai ser corrido. Tudo certinho. Cadê seu Rodrigo Teaser? Ele já sumiu. Muito lindo esse palco. Acabou-se. Vamos embora que eu quero ver meu cachorro. Quer ficar mais, Rodrigo? Eu queria ter trazido meu cachorro. Já começa não, por aí. Só se ele viesse do nosso lado. Imagina aí, tudo bonitinho em Singapura. Imagina ele andando aqui. Meu bebê. Moda ali em Dubai. Ele é a cara de Dubai, esse cachorro. Ele é a cara de Dubai. Ele é a cara de Dubai. Mano, vai ser 3 dias agora no colo lambendo a gente o dia inteiro. Já já a gente chega. Né? Ele vai fazer birra, ele vai... O sucesso está de volta a Belo Horizonte. O maior espetáculo do mundo em homenagem a Michael Jackson. Dias 12 e 13 de novembro, no Grande Teatro Minas Centro. Uma noite para ficar na memória. Pessoal, eu não fui hackeada. Estou vendendo realmente um iPhone 12 Pro, tá bom? Quem estiver interessado, só me chamar no direct. Pode ir. Tenta levantar as pernas.
yes? And now, together with you, I'm coming in front. Keep your legs in front of you. Yes. Ué, mas a tesoura... Okay. A tesoura vai cortar o cabelo dele.9月18号周日晚上，在云顶云星剧场有向史上最传奇的流行音乐之王 Michael Jackson 致敬的巡回演唱会。其实我是 Michael Jackson 的铁粉。Oi, Salvador, eu sou Rodrigo Teaser e tô aqui pra avisar que finalmente a gente tá de volta. Dia 23 de outubro, na Concha Acústica, tem tributo ao Rei do Pop. Uma super homenagem a Michael Jackson com banda ao vivo, bailarina. So baby, come with me. Recebi uma mensagem da minha mãe, do meu irmão e de mais uma outra pessoa que tem o meu número dizendo que tem uma pessoa se passando por mim com outro número, dizendo que eu troquei de celular e mudei de número também. Aí minha mãe, ué, como assim? Você não me avisou? E aí ela me perguntou no meu número de verdade se era eu. Eu falei, mãe, é golpe. Tá aí esse print. Então esse número não sou eu, pra quem tem meu telefone, meu número de celular. Eu só mudei o aparelho, não o número.